ficou de longe olhando e dizendo: não, ele não vai vencer a morte, ele não vai ressuscitar, ele não pode ressuscitar. E isso passou o sábado, isso passou todo dia no sábado, passou a noite no sábado ainda. A sepultura de Jesus, meus irmãos, estava lacrada, tinha soldados ali. Nós temos um teatro hoje de manhã aqui com as crianças, eu até me emocionei esta manhã, lembrando da morte, do sacrifício de Jesus Cristo. Eu pude imaginar, parece que pude ver aqueles soldados ali fortemente armados na porta daquele túmulo. E um detalhe, foi cravado naquela pedra o anel do rei, para que não pudesse ser violado, ninguém poderia mexer naquela pedra. Mas, meus queridos e amados irmãos,